Mas enfie a sua mãe na minha piroca, enlarguece a sua xota, pode até ser bem legal. Faço o maluco da Converde de Mão, tudo maravilhoso, mas que eu estou meramente puto, emputecido dela vida, dela constelação que ataca. Fiquei um tempo aí sem fazer vídeo, o que aconteceu? YouTube comeu meu cu com farinha, açúcar e tudo que há de bom, meninas superpoderosas. Obrigado, YouTube, por mandar o vídeo de ontem pra 5 pessoas aí, ó, seu filho da... Complicado, queria pedir desculpa por ter demorado pra postar porque eu tava viajando, mas daí os filha da puta mandam pra ninguém o bagulho, tio. Ó, então eu fiz esse vídeo aqui, ó, pra caso você não tenha recebido o vídeo de ontem, aqui na descrição, saiu o vídeo ontem, tem os caras do La Fênix, tem o Jonas do Raivano, tem o Barbônico, tem o Pão e o Trento, meus amigos. Mano, tá do caralho o vídeo, de verdade mesmo, lá da Campus Party, tá foda. Se você não assistiu, assiste lá. E eu queria aproveitar então pra dar um aviso, já que esse filho do Maquenga, desse moço YouTube aí, ó, quer boicotar o bagulho, quer fazer, ah, vai ficar um tempo sem fazer vídeo aí, vamos mandar pra ninguém que quer boicotar o bagulho. Ó, semana que vem, de segunda até sexta, tem vídeo novo, semana de especial de 20 mil inscritos. Muito obrigado, pessoal, pelos 20 mil inscritos, tô muito feliz. Vai ter, ó, eu quero que vocês deixem aqui embaixo o que, que vocês querem que aconteça nessa semana de especial de 20 mil inscritos. Vídeo de segunda até sexta. Eu não sei o horário que os vídeos vão sair. Ou vai sair às 11 da manhã, ou vai ser às 11 da manhã, ou às 19 horas, ou pensei no meio da tarde, 4h20. Não sei porque eu acho que combina com esse canal. Não sei, bateu na minha cabeça assim que esse horário talvez combine com esse canal. Comenta aqui embaixo seu horário preferido também, ó. Durante esse vídeo inteiro ficou minhas redes sociais aparecendo aqui. Me segue em todas. Eu atualizo todas as redes sociais o dia inteiro, 344 vezes por dia. Vamos ser brother lá. Domingo à noite eu vou postar nas redes sociais qual horário foi escolhido. Então me segue lá pra você saber que horas vai ser esses vídeos de segunda a sexta. Se você não seguir, você não vai saber. Aí, fi, aí a vida vem em você e faz o quê? Massacra ali o bumbum, massacra ali o bumbum, massacra ali o bumbum, massacra ali o bumbum. Então vou deixar uma anotação de tela final aqui com o vídeo de ontem pra você clicar. E ó, semana que vem vídeo todo dia, de segunda até sexta. Fim de semana eu tenho que descansar porque nós também é filho de Deus. E no link da descrição aqui também tem o vídeo de ontem, no card, todo lugar tem o vídeo de ontem. Assiste, por favor, o vídeo, eu nunca te pedi nada. Um beijo no canto esquerdo do Corinha em diagonal e tchau, YouTube, seu filho de uma...